E é isso aí, estamos de volta, mais uma semana, mais um Papo nas Estrelas. Essa semana com The Naked Now, tempo de nudez aqui no Brasil. Naked Time. Naked Time, é verdade, Naked Now e na Next Generation. Calma, a gente chega lá daqui a alguns anos. Tá próximo. Ok, a gente chega lá, é Naked Time. E, aliás, Naked Now é um episódio bem pior, mas a gente chega lá. E eu vou ter que esperar uns 3 anos pra assistir. 3 anos, é. Muito obrigado. De nada, é só pra deixar o gancho. X-Video tá aí pra isso, cara, relaxa. E é isso aí, a gente já vem. Tá bom, estamos de volta e vamos lá, o que a gente viu essa semana? A gente viu que o Marcos voltou. Olá. Uhul! Com a gente. É. Boa, Rafael. Marcos, você quer aproveitar pro México, né? Isso, exato. México, acho que a gente aproveitou para fazer vários episódios com ele já um seguido do outro. Então vamos definir bem, você é? O Japs. Eu sou o Diego. Eu sou o Marcos. Eu sou o Daniel. Eu sou o Sinho. Eu sou o André. Olá, André. E é isso aí. Naked Time. A gente, como o Spock falou logo no começo, é algo que a gente nunca enfrentou antes. Basicamente, a tripulação tava andando num planeta chamado Psi-2000. Psi-2000. Parece com... coisa de 1406, né? Compre seu Psi-2000. Não, Psi-2000 é nome de... Ligando exatamente agora, você ainda ganha um copo de cerveja, né? Vamos falar sobre o Psi-2000. Psi-2000, pra mim, é nome de CD ruim dos anos 90, de música eletrônica. É, nossa, pra mim, Psi-2000 é marca de algum fogão. Assim. Fogão, pode ser. Que era tudo 2000, 2001. Fogão, né? Antes de 2000, tudo era 2000, né? Agora, nada mais de 2000. Me lembrou aspirador de pó, alguma coisa, sei lá. Pode ser. Fazer um adendo bom, né? Depois do jogo do Super NES, do Top Gear 2, veio o Top Gear 3000. Top Gear 3000. Top Gear tá muito à frente dos outros, né? Muito à frente, muito além do tempo. Tem mil anos ainda pra ele ficar ultrapassado. Os carros se carregam sozinhos andando na pista, né? Que além disso está acontecendo já, né? Já tem pistas agora na Grã-Bretanha. Uau. Legal. Star Trek tá chegando, a gente tá chegando lá, né? Tá chegando lá. Mas é isso. Uma coisa importante pra falar que... Vocês vão ver mais pra frente, mas se tivesse uma crise de ebola na Enterprise, tava todo mundo na roça. Não, todo mundo fudido. Qualquer crise, tá todo mundo fudido, assim. Porque a maneira que eles recebem o pessoal que sai de uma missão e volta é sensacional, assim. Tipo... Não, mas pô, o Spock tomou todos os cuidados, né? Mas o... Joe Thornton, lá, como é que chama o cara? Pô, o cara é imbecil, ele vai lá, chega num planeta que notoriamente ia ser dizimado por algo que ninguém sabe o que é, todo mundo morreu, ele vai lá, tira a mão de dentro da luva, cutuca o nariz. Ele tá com a coceira. Porra, mas não dá pra coçar por cima do... Não era um capacete duro, era um pano, cara. Era, né? Sabe o que é pior? Que quando eles descem no planeta, é notório que eles avisam, não, o sistema de life support foi desligado. Sim.
Não foi simplesmente queimou algum fusível ou alguém atacou, não. Desligar. Alguém foi lá e falou, não queremos mais sobreviver. Isso é muito pesado. Mas não, dane-se. Tá com coceira, eu vou dar uma coçada aqui. Vou tirar um cacão. É. Tira o Indiana Jones dali e encosta a mão no negócio, vem uma gotinha vermelha lá, escorre na mão dele, ele enfia a mão no nariz de novo e tá tudo tranquilo. Aí sim, ele se preocupa em botar a luva. E tem uma parte interessante. Sistema de precaução enorme, assim, total, né? Infalível. Precaução sensacional. E tem uma parte que o Spock fala que o planeta é como se fosse uma versão mais futurista do planeta Terra. Isso. Isso. Né? Depois, numa época pós-apocalíptica. É, esse planeta parece que geologicamente é muito parecido com a Terra, né? Uhum. Então, eles também vão em órbita de Psi-2000 aí pra observar esse planeta implodindo, né? Eles ficam em órbita, a maior parte. Sim, o fim dele, a morte. O episódio inteiro eles estão lá, né? Esperando a merda acontecer, né? É porque o sol desse planeta já foi pro espaço, já. Isso. O episódio começa. Foi mais... Tem várias formas de um planeta morrer, né? Mas, pelo jeito, o planeta morreu, a gente não sabe como, não sabe se era um gigante branco, se era uma dor vermelha, alguma coisa assim. Não sei se existe gigante branco. Gigante branco? Gigante azul, existe. Que é planeta gigantesco. Esse gigante de gelo, mas então, hoje já resolveu. Gigante vermelho, Red Giant, né? Que eles chamam, né? Acho que é. Mas desculpa, galera, que manja disso. Vai aparecer aqui embaixo as correções. A gente vai colocar uma referência aqui do Bad Science, do Bad Astronomy, né? Direto pra isso. Eles resolvem isso. O episódio começa já falando, dizendo pra que veio, né? Dizendo que veio, foi resgatar. Resgatar e observar a destruição do planeta. Do local, né? Então, assim, eles estão lá pra ver o planeta morrer, isso né? Eu não entendi muito, assim, tipo, o que eles quiseram dizer com vamos observar a destruição do planeta? Não, o planeta, ele tava entrando em colapso. Uhum. E eles queriam aproveitar pra ver esse planeta colapsar e pegar as informações pra futuramente, se isso começar a acontecer na Terra, eles talvez conseguirem reverter, não sei. Mas basicamente colher informação. Ah, tem um planeta morrendo aí por meios naturais. É, até aquele ponto. Vamos observar, né? Isso é muito importante. Até aquele ponto eles imaginavam que o planeta chegou naquele ponto por fatores naturais, por fatores ambientais. Uhum. E não por uma doença ou alguma coisa externa. Eu acho que são duas coisas separadas. Eu acho que sim, o planeta está se desfazendo, né? E sim, existe uma infecção nesse planeta, mas a infecção não é responsável pelo colapso do planeta. Acho que são duas coisas separadas. Quando eles chegaram e falaram que o life support foi desligado, eu não sei até que ponto a evolução daquele planeta dependia desse life support. Talvez fosse só uma base em uma região muito estrita daquele planeta e que o ambiente seja hostil fora dela. É porque tudo estava congelado, né? A única parte do planeta que a gente vê era dentro de uma sala lá, né? Enfim. A primeira coisa que eu imaginei foi a Antártida. Era uma base, acho que era uma base da Antártida. Era uma base porque o Sol foi embora. Não tem mais Sol. Verdade. Ok. Entrou numa nova era glacial, cara. Sim. Mas, dado o fato que aparentemente a estrela entrou em colapso, né? A estrela que teria sustentava aquele planeta entrou em colapso. E aí o planeta colapsou em seguida. Mas o que eu acho estranho é que, eu não sei se isso é um fato astronômico, mas toda vez que um Sol entra em colapso, ele infla, né? Porque ele produz o ferro, né? Que é a última coisa que ele produz, quando produz a primeira molécula de ferro, a primeira partícula de ferro, ele começa a produzir mais. Porque é a última partícula da combinação. Vai de hidrogênio para hélio, de hélio para outras três substâncias. Isso. E depois é ferro. Quando é ferro, já era. Né? Isso é só é só quando é muito macio essa estrela. Sim. Estrela. Aí o que eu penso é o seguinte, esse planeta resistiu uma supernova ou uma grande inflação assim, da própria estrela. Na verdade, não é uma grande, não é uma glande, né? Que saiu. Uma glande, meu Deus. Que não é bom. Não, mas talvez a supernova tenha causado a destruição do planeta. O planeta já ficou avariado e estava entrando num processo de destruição depois que a estrela entrou em supernova, talvez. Mas o planeta se dizimado completamente.
Não, mas talvez quebrou ali, sabe? Tava quebrando e foi se desmontando. Tanto que tinha, não sei se tem alguma correlação com isso, um cara tomando banho, que ele disse que tinha um cara tomando banho de roupa. Isso eles comentam duas vezes essas coisas. Primeiro, logo que o Cassie, o cara que faz a merda lá, né, de coçar o nariz e tal, ele comenta, ah, tem um cara ali que tomou banho de roupa. E depois o Kirk comenta, quando eles estão na sala conversando sobre o caso, né, e tal, ele comenta, pô, tinha um cara tomando banho de roupa. Eu acho curioso eles tocarem duas vezes em cima desse assunto, assim, é um tema muito específico. E depois eu falei, pô, por que eles falam duas vezes disso, né? Porque é muito estranho, né? Um cara tomar banho de roupa. Então, mas... É, depois... uma espécie de suicídio, então, mas talvez. No final a gente descobre que o vírus, ele é uma molécula de água que... super complexa. Super complexa, que... É, em contato com o nosso organismo, ela funciona como se fosse álcool. É, começa a drenar e todo mundo fica bêbado, os amigos vão lá e jogam o cara de roupa debaixo do chuveiro gelado, né? Pra ele ver se volta. Então talvez ele não tenha ido tomar banho gelado. Acho que a galera jogou ele lá, acorda aí, meu. Eu acho que por causa... Fez muito sentido. Fez todo sentido. Pra mim fez muito mais sentido, porque quando o Sulu e o outro irlandês lá começam a ter a doença, eles soam pra caramba. Sim. Então por isso eu pensei, nossa, então eles estavam com muito calor porque essa doença, sei lá, você soa pra caramba, por isso desliga o life support, e você tá loucão lá, então eu vou tomar banho, e eu não vou nem tirar a roupa, entendeu? Sim. Aí o life support acabou, e como o sol também não acho que implodiu, eu acho que simplesmente burnout. Entendeu? Então simplesmente com o futuro muito distante da Terra, isso vai acontecer em algum momento. Nosso Sol, ele tá diminuindo, mas é, sei lá, é minúsculo por ano. Até porque o vírus se transmite através do suor, né? Então o vírus precisa eles falam que é pelo ar, pelo contato. É, mas é pelo ar e pelo contato. Tanto que quando um encosta na mão do outro, né, encosta no rosto e tal, é o suor. Tanto que eles não têm que ter como suando, né? Eles não têm que ter enxugando a mão e tal. Eu sentia que eles estavam mais com a mão coçando. É, pela história me passou essa impressão de que eles estavam com a mão suada, eles estavam o tempo inteiro tentando secar a mão, tanto que eles passam na roupa, passa na roupa e tal. É, o que eu achei interessante é que esse episódio faz a gente fazer isso mesmo. Eu assistindo episódios, assisti duas vezes praticamente. Eu ficava com a mão o tempo todo assim, caramba, não, você começa a se coçar, tipo né? É psicológico. É psicológico, tipo, a simpatia, né? É tipo, é a mesma coisa que você vê alguém bocejando. Sim, células, isso chama-se células espelho. Células espelho. É, elas imitam um comportamento de uma outra pessoa. Inclusive é engraçado que cachorros também têm isso. Se você bocejar perto do seu cachorro, ele vai bocejar também. O gato também. Testarei isso em casa. Ah, os seus gatos estão sempre dormindo. Exato. Estão sempre bocejando, né? Então acho que é um ciclo vicioso. Eles não param, não. Acho que você boceja por causa deles. E um detalhezinho que me chamou a atenção, num outro episódio, agora não vou lembrar qual que foi, eles questionam que o cara tá space happy. Space happy. Nesse, o Spock fala que talvez ele tenha algum space madness. Isso. O Spock, ele canta a bola no início. De novo. Ele cita um episódio inteiro. Spoiler Spock. Spoilers. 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 De loucura espacial, né? Exato. Pô, se as pessoas ouvissem o Spock, né? Os problemas... Deus do céu, né? Pô, o Spock tentou evitar a infecção antes da infecção, né? Pois é. Mas levou o Joe... Tá ordem, esqueci o nome dele. Tá ordem. E eu não consigo ler minha própria letra, então tá um problema. Justo. Você tem que escrever com a mão direita. É, mas eu sou canhoto. Ah, exato. Você é canhoto, Newton? Não. Eu sou a canhota aqui, ok. Hã? O pior de tudo é que o Spock é o Science Advisor. Ele é de ciências, ninguém escuta ele. Ninguém escuta o cara. E ele sempre canta a bola e ninguém escuta. Ele, porra, ninguém me escuta, cara. Se vocês tivessem escutado, nada disso teria acontecido. E esse eu ia falar, né? Pô, ele não fica. Ele, se o Spock ficasse puto, né? Ele ia gritar com todo mundo, né? Uhum. E aí eu ia falar isso e pensei, pô, acho que esse é o primeiro episódio que o Nimoy tem o Spock 100% Spock, né? Ele é o Spock do começo ao fim, assim. Não tem aquele. Ele não tem um sorrisinho, não tem um ataquezinho de raiva. Ele tá. O Spock o tempo inteiro. É meio que justifica os ataques de emoção que ele tem, né? Justificado. Sim. quando afetado pelo vírus, sim, né? Mas enquanto ele. Fica um fofo, ele né? Normal, ele é o Spock centrado, Spock lógico e tal. Eu acho que exatamente pra ter esse contraste,
entre ele emotivo, chorando. Então, pra ter esse contraste, ele vai estar chorando numa cena, então na outra ele vai estar. Ele tem que estar, sabe, impassível, lógico. 100% vulcano. Isso, 100% vulcano. Foi esse episódio que definiu, no fim das contas, né? Definiu o Spock. Eu acho que é a primeira vez que o Nimoy tem o Spock. Sim. Na mão mesmo, é, assim, dominei esse, o personagem, né? Isso aqui. É contrastante, cara, porque justamente nesse episódio, talvez seja isso, eu não sei. Exatamente por ele estar muito, muito caracterizado como Spock, é o Spock sério, lógico, que todo mundo conhece e idealiza, na verdade, ele aparece chorando por sentimento. O que é ótimo, né? O que é ótimo, cara. É, eu senti que eles quiseram pegar esse episódio pra definir algumas coisas de personagem, né? Então, vamos, em vez de a gente demorar uma temporada inteira criando um episódio pra cada personagem, vamos pegar um episódio onde todo, a gente consiga expor os segredos de todo mundo, as vontades de todo mundo, tal. Despir todo lado deles. Despir mesmo, né? Naked Time, né? Naked Time, exato. Mas também biológico também. Biológico também. A primeira vez que senta ali e, sei lá, ou a primeira vez que ele usa o grip dele também. É, a primeira vez que aparece o Vulcan Pinch, né? E vamos lá, acho que é hora de revelar. Ninguém comentou até agora, acho que ninguém percebeu. A número 1 volta, né? Sim. A número 1 voltou. É a Christine? É, a Christine é a número 1. É, a Christine é a número 1? É. Uau! Que legal. É a Major Barrett. Eu não tinha essa. É ela. Ela volta. Okay. E agora ela é a esposa do Roddenberry. Uhum. Né? E ela volta como uma personagem recorrente agora. A gente vai ver mais da enfermeira Chapel. Ela vai estar aí na série, então o Roddenberry tá deu um jeito. Né? Ela volta tá um pouco personagem. Diferente. É um outro personagem. Mudou, tá o cabelo, mudou o corte, cabelo, mudou o cone. Ela tá tudo uma picadilha assim, meio Meryl Streep. Assim. É. E ela não é. Agora ela não é mais a número 1, não é a lógica e tal, não é o cérebro de computador, né? Sim, ela é enfermeira, né? Ela é uma enfermeira, ela é mais feminina, é ela. É o do Sr. McCoy, né? Do Dr. McCoy. Sim. Ela é esposa do McCoy? Não, é esposa do McCoy. Não. A atriz é esposa do Roddenberry. Do Gene Roddenberry. Que se fosse isso, esse episódio teria sérios problemas. Sérios problemas. E eu acho ótimo quando ela é infectada e ela vai e se declara pro Spock e tal. E mais ela... uma, né? Mais uma. Opa, o Spock é o cara, né, meu? Todo mundo fala do Kirk, tá? Mas é o Spock, né? Spock é. O Spock tem seu charme. É, e ela vai e fala. Eu tem um ponto que ela fala, pô, eu te amo há muito tempo, né? É, tudo bem, é o primeiro episódio dela, mas ok, ela está na nave há algum tempo, né? Então. E é legal porque no piloto que ela participou, ela era o Spock, né? Porque o Spock era o lógico naquele episódio. Spock o Spock era um alienígena, era um outro cara que tava ali e tal, não era muito definido quem ele é, né? ET. Mas o personagem lógico que controlava os sentimentos, que era ela. É verdade. Então, tipo, ela estava apaixonada, já amando o Spock, o personagem em si, né? Cara, legal você perceber isso. No primeiro episódio, ela tenta se afirmar como mulher, mas sem fazer muito esforço. Ela tá ali no número 1, ela não reclama de ser chamada de número 1, ela não reclama muito de como ela é endereçada pelo Kirk, pelo Pike, no caso. Então, acho isso muito interessante, cara. É, eu acho ótimo como ela volta, assim. O Roddenberry deu um jeito de botar ela na série, né? E ela, junto com a Rant, assim, ela é uma das personagens dos Trekkers, assim. Não são personagens que são conhecidos fora do mundo Trekker. O pessoal sempre lembra do Spock, que virou um ícone pop. O pessoal lembra do Kirk, sabe quem é o Uhura, assim, por imagem. Talvez saiba quem é o Uhura, talvez o McCoy e tal, mas... Scotty no máximo. O Sulu, claro, porque Sulu. Principalmente hoje em dia que o George Takei é o mestre. Exato. Do Facebook, né? O cara tá todo dia na internet, né? E ele não sabia disso. O George Takei tinha aparecido numa série, Heroes. Sim. Ele foi um dos... Que voltou, né? Voltou. Voltou, é. O George Takei, ele se renova, né? Ele Sim. tá o tempo inteiro aí na mídia, né? É interessante a gente também dar uma... Cobrir o Heroes também, né? Por conta do George Takei. Pô, então a gente tem que... Cara, se a gente for fazer isso, a gente vai ter que cobrir tanta coisa. Ah, a gente vai cobrir tudo. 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 Tudo.
Oh my! Então vamos lá, né? Falando de George Takei, né? Pô, e esse solo esgrimista, né, cara? Esgrima. Se o álcool é o sonho da verdade, ele se soltou inteiro nesse episódio. Eu quero ser o Dom Diego de la Vega. É. Então, cara, você é um defensor do solo gay ou você é um defensor do solo não gay? Cara, faz o que ele quiser. Bem sincero. Porque tem algumas pessoas que falam, não, o solo, não o Takei, o solo em si é um personagem gay. E tem pessoas que falam disso. E tem pessoas que falam que não, o George Takei é gay, mas o Sulu não é gay, o Sulu é hétero. E tem, se vocês procurarem na internet, assim, tem pessoas defendendo o Sulu gay assim, com muitos argumentos. Não, porque tá em um episódio, ele faz tal coisa que notoriamente ele é gay. E tal. Inclusive, um dos pontos é que nesse episódio, tem hora que ele tá suando lá e tal, ele vira pro amiguinho dele e fala, você tá suando também, então a gente tem que ir pra academia agora, vamos lá. Nós dois suando, vamos pra academia suar mais um pouco. Do outro lado, quando ele volta, ele pega a Aurora como donzela. Como donzela. Ele pega lá, ah, vem cá, e dá uma sim, sou ele. Então, não sei se tava viajando na maionese ali. Então, o som dá a impressão de que ele é bissexual e não hétero e não exclusivamente gay. Ok, tem um caminho do meio aí. Acho que tá indefinido. É uma coisa complicada porque não necessariamente se uma pessoa é gay, ela é extrovertida, alegre desse jeito. Então, tanto que o Sul é um personagem relativamente fechado, né? É. Assim, ele tá... Sim. Yes, Captain, né? Tá sempre certinho, sempre. Ele não tem uma fechadão, projeção, né, muito grande ainda, sei lá. Esse é o primeiro episódio do Sul, né? Assim, que tem o Sul. Tá, e outra coisa, vocês falaram tanto de tipo, ah não, ele pegou a menina pra a Sulu pra defender, vem cá, donzela e não sei o quê. Ele tava infectado, ele tava viajando na maionese, tava com uma espada de esgrima na mão. Sim, mas o negócio age como álcool. O álcool potencializa aquilo que a gente já é, né? Então. Não, ele. Eu não sei se eles definem exatamente como um álcool. Não, mas tira inibições. Mas... Tira inibições, é. Querendo ou não, é um vírus, é uma gota vermelha num país maluco aí, que deixa os caras piradões. Sim. Então, eu não posso afirmar que aquele era o Sulu. Era... Ou aquilo era mais Sulu do que ele jamais apareceu na série. Morso, cara, eu não imagino o Sulu como um esgrimista. Pô, mas antes lutando dele, contra antes o dele Richelieu... Antes dele ser infectado, ele chega lá. Inclusive, eu acho legal porque ele chega conversando com o outro cara, que é o Riley, né? O irlandêsinho. O irlandês. Ele chega conversando com ele e tal, e o Riley vira e fala: pô, mas ele tá tentando convencer o Riley de entrar pra esgrima, né? Não, vamos fazer uma esgrima e tal, vem. Uhum. Não, porque tonifica os músculos e tal, faz bem pro. Enfim, falando as vantagens de ser esgrimista e tal. E o Riley fala assim, pô, semana passada você queria que eu fizesse botânica, né? Nossa. E é legal que no outro episódio ele tava lá no meio das flores, lá falando esse negócio, né? Eu achei legal esse toquezinho, assim. Ele reforça o lado do personagem, de fato, naquilo que o personagem sim, é, tá uma repassada animal. E o que eu andei percebendo é que cada infectado apresentava um formato. Né? Por exemplo, aquele que é irlandês, né? Fala, não, é da Irlanda, que não sei o que, irlandês, não sei o que. Ele dava essa impressão de que ele era um poeta dessa época. Parece que cada é o bêbado falador, né? É o bêbado falador, assim, tipo. Como um irlandês bêbado? Né? Ninguém é igual a ninguém, na verdade, sim. Só reforçando que cada pessoa, quando bebe, fica de um jeito diferente, né? Sim, mas o que tava mostrando lá é que cada um demonstrava um papel antigo. Um papel antigo, assim, tipo uma personalidade antiga. Tradição, um estereótipo, né? Antigo. Uma tradição, talvez. É algo tradicional, assim, algo que é icônico para determinado povo, sabe? O George Takei tava. Aliás, desculpa, o Sulu tava como um esgrimista, tipo, eu sou um super-herói, eu sou um pirata, sei lá, qual que era a ideia. Eu imaginei um pirata, porque ele tava lutando com. Um viking. Em relação a. Ele tava estou lutando pela guarda francesa. Pela guarda francesa. Guarda isso francesa, é muito isso pirata, é muito pirata, né, cara? Muito pirata. E o irlandês lá falando que ele não é irlandês. Sabe, tipo, em qual momento que ele falou isso? O único erro do cara por ele ter morrido é por ele não ser um Irishman. Exato. Então, only mistake. Foi isso que eu percebi, cara. O rapaz é pintor,
né? Sim. Tipo, com um pincel na mão. Pichando a Enterprise inteira, né? É, tipo... Não, pichando com umas besteiras, né? Muito engraçado. Love Mankind. Love Mankind e Sinners Repent, né? É, Sinners Repent. Sinners Repent foi mais... Pesado, pesado. Catastrófico, então, né? Que foi o Kirk que viu, né? Foi o Kirk que viu. Na hora que ele começou a bater a doença nele. É. Não, ele já tava tentando controlar a doença, né? Ele tava, já entrou no turbolift, né? Um negócio desse que eu percebi, a doença demora pra algumas pessoas muito rápido, muito rápido. Aliás, o Spock foi 3 segundos. Ele pegou. O Kirk foi muito rápido. Ele tomou o tapão. O Kirk demorou muito, eu achei. Não, foi na hora que ele encostou no Spock. Até lá ele tava tranquilo, aí o Spock tava lá todo doidão, o Kirk foi lá, deu outra porra, o Spock deu outra porra, e ele já voltou alterado. Eu pensei que já tinha pegado antes, lá na, quando ele tava falando com o Vulcan. Vai que já. Ele deu uns malhos, não. Não, é que aí o Kirk já tinha sacado como doença. Ah, entendi, ok. É por isso que ele conseguiu controlar. Eu acho que o Kirk tava, naquela hora que ele tava com o Uhura, ele tava irritado porque o outro não parava de cantar no comunicador, assim. Sei. Tava na nave inteira ouvindo o cara cantando, ele tava puto. É, eu acho que ele tava... Desculpe, tipo, ele cobrou o senso. Que é um momento ótimo, né? Que eu acho muito legal, cara. Define respeito entre os dois, né? Sim. O Kirk é superior ao Uhura e ele... Ah, o Uhura entendeu por algum motivo, porque tava puto, enfim. E admitiu. Né? E depois ele vê, eles param e. Oh, desculpa, ela dá um sorrisinho. Tá, beleza, vamos voltar a fazer o que a gente tem que ela fazer. Ela também não alterou a voz, mas voltou atrás, né? Nesse momento, eu percebi que, que vai ter uma conexão entre os dois, assim, pesada. Sim. Pela demora do eye contact. Uhum. Né? Tipo, esse contato visual, sim, assim, demora muito. Uns 5 segundos, assim, um olhando para os olhos do outro. Né, já dá a letra. Tá. E uma coisa que eu acho legal nesse episódio é... De novo a gente volta no tema do... Definição de gênero, né? No Star Trek, né? Ah, é, tem uma hora que ele... Não, é, né? Não, tem uma hora que ele vira e coloca a Rant pra... senta aqui na navegação. Eu confio que você vai fazer seu trabalho. Não importa se é homem, mulher, qual é seu ranking. Eu sei que você foi treinado pra isso. Você é capaz... Senta aqui e resolve. Eu já vou ali. E já volto. E tem hora que a Uhura vai... Senta aqui, resolve isso aqui, tudo isso aqui. Então, tanto faz, né? Eles não têm mais esse... Essa distinção de gênero. De gênero, é. Né? Não importa se é homem, se é mulher. A Uhura tá em terceiro em comando. O Spock tá longe. Eu mas a Rant, não. A Rant é Yeoman, né? Ela é... Cara, não, ela é a... Menina que entrega papel de um lado pro outro, né, cara? Mas eu... Entrega comida do Kirk. Ela entrega comida do Kirk, pô. Cara, eu gostei muito da parte em que, enquanto tava todo mundo aflorando os seus sentimentos por causa de um vírus, por causa de um fator externo, o Kirk ainda não tava infectado e ele estoura com o Uhura. Então é por causa de um fator interno dele, ele estoura. E ele ainda tem consciência disso, então ele vira pra Uhura e fala, não, desculpa. E a Uhura, tipo... É pra dar aquela leve, mas acho que ele tá infectado. Ó, capitão, ó, capitão, meu capitão, eu te entendo. Não, não, captain, my captain. Ele, na verdade, foi antes dele ser infectado que ele faz isso com a Uhura. Uhum. Então, e depois ele estoura de novo, mas aí já depois, é infectado. Sim. Eu já achei o Spock, ele dá até um tapa no comunicador, né, na mesa e tal, né? Sim. Tô falando com ele, ela fala, tá bom, capitão. 3 minutos a gente vai morrer. E desliga. Só pra lembrando, 3 minutos a gente morre. Ah, meu Deus, tá bom. 3 minutos, tá? É porque um pouco antes disso eram 8. É, passou rápido pra caramba. É que no espaço-tempo tava... é diferente, né? Não sei, mas tem aquela parte lá que o Scott tá cortando a parede pra ter acesso aonde o Riley tá. Que ele se define uma hora como Captain Kevin Thomas Riley, né? Captain Dominei Riley. Esse negócio, a nave é minha. Ele, quem tá falando aí? Aqui é o Capitão Kirk. Foi genial. Aqui é o verdadeiro capitão dessa geringonça. Kirk já tava perdendo a paciência. O Kirk tava muito puto, quase cara. Quase enlouqueceu assim, nesse episódio. Cara, tira minha sala e quer tirar meu posto. É. Quem você pensa que é? Tirar meu posto, não tirar minha nave. É, não, ele quando ele fica louco, ele fala. Exato, tipo, né? Ninguém vai me tirar essa nave. O que essa é uma cena, assim, muito... boa. É. Assim, e depois ele fala porque essa nave é porque é uma fêmea essa nave. Eu acho muito bom quando ele fala, pô, eu dou e ela pede mais. É. Né? Qualquer pessoa que já esteve numa posição de liderança, por menor que seja, ou que é responsável por uma coisa que só ele pode fazer, tem essa sensação de tipo, puta, eu não aguento mais fazer esse negócio e ok, eu tenho que fazer. Justamente aquilo que o Capitão Pike. J.
disse no primeiríssimo episódio. Exato, é onde eu ia chegar. Que repetiu no segundo piloto. É. Né? Esse cansaço, essa exaustão, né? Essa sobrecarga, né, de comando. Sim. Sobrecarga de comando, isso aí. É sobrecarga de comando. E eu acho legal como eles. Aqui, sim, eles deixam aflorar talvez o romance que existiria entre ele e a Yeoman, né? Uhum. E que ele fala pro Spock: pô, eu tenho uma Yeoman bonita e tal. Você vê, né, Spock? Você tem permissão de ver, porque é um capitão, e aí ele se para, né? Uhum. Ele se corta, né? Ele ainda tem um controle do vírus, né? Ele fala: não, deixa eu calar minha boca antes que eu fale merda, né? Em comparação com o Spock, que perdeu o controle. Spock sim, que é mais estranho, mas eu acho que justifica. Mas o Spock controla sozinho. O Spock não é inoculado com o antídoto depois. Sim, foi o único, né? O Spock, através da lógica dele, ele fala: eu sei o que tá acontecendo, deixa eu resolver esse negócio. Eu sou um oficial, eu tenho controle dos meus sentimentos. Né? Então, aqui abrindo um pouquinho sobre a cultura vulcana, não é que os vulcanos não têm sentimentos. Pelo contrário, os vulcanos, eles têm sentimentos até mais fortes, mais aflorados que os seres humanos. E a sociedade vulcana era um caos, porque eles viviam em guerra, porque um cara espirrava, o outro ficava puto e ele virava a guerra. Existia um cara que agora vai me fugir o nome, mas esse cara é importante na mitologia, e ele cria essa cultura de renegação dos sentimentos. E eles começam a controlar os sentimentos e criar uma sociedade regada só pela lógica e não pela emoção. Cara, isso me lembra aquele filme Equilíbrio. Não assisti, se vocês assistiram. É a mesma ideia, eles tomam uma droga no pescoço, sei lá onde, pra eliminar o sentimento, né? Porque é um cenário pós-apocalíptico e o governador acha que... É uma utopia bem legal, um filme. Então, se vocês puderem assistir esse filme, é Equilibrium, do jeito que tá. Com o Batman. Com o Batman, é legal. E é com o Xambin também, aquele cara que sempre morre. Puta, ele vai morrer no filme. Xambin. Morre, né? Morre. Se ele sempre morre. Eu não lembro agora a estatística, mas ele morre em uns por... 102% dos filmes. Tem filmes que ele morre 2 vezes. Mas ele era o maior estatística de Hollywood. Sim, mas tem um motivo. Xambin é o Edard Stark. É porque é o universo compensando o fato do nome dele não rimar. Nossa. Ok. É porque Xambin, né? Tipo, era pra rimar essa coisa. O Xambin. Era pra rimar. Tipo, Xambin. Era pra rimar, mas não rima. Então, ok. Xambin. Todo filme que ele participa. E aí o Spock é o único que consegue controlar o vírus através da lógica. Depois ele fala, tapas também, né? Tomou, ele deu uma taporra no Kirk, que ele virou em cima da mesa, né? É engraçado isso, né? O Kirk vai lá, ele é o capitão, né? Então ele tem alguma proeza muscular, ele vai lá, bate. Os 4 tapas. Ele sai voando. Mas o vulcano, ele é fisicamente mais forte que o humano mesmo. Percebi. Bem mais forte. Né? Percebi. Muito mais forte. E enfim, aí o Kirk, o Scotty, né, entra lá, o Kirk pede socorro, né, assim. Ele fala: não, tem que me controlar. E ele fala pra ele, pra tirar todo mundo do corredor, né. Interessante isso, né, ele teve esse controle ainda. Tira esse todo equilíbrio. Mundo, porque eu preciso chegar na ponte, e se encontrar alguém no meio do caminho, eu vou bater nesse cara. Então, tira todo mundo. É como se essa doença, esse vírus, sei lá, dividisse a personalidade, né? Pelo menos no Capitão Kirk. É como se conseguisse enxergar. Calma, que a gente volta nesse tema semana que vem, talvez? Talvez a gente volta nesse tema? Exato, aparentemente no próximo episódio. Do gênero. A gente volta. É que eu acho que é mais uma questão de ter bêbados e bêbados, ele é um bêbado que tem mais controle. Existem, meu amigo, existem bêbados e bêbados. Um brinde a eles. Um brinde sem álcool. O que vocês estão bebendo, gente? Eu tô bebendo cerveja suco e de laranja coisa com laranja. Tô muito sem graça com uma bebida. Você quer um copo? Eu tenho 2. Não, você tem 3, Newton. Outra é água, não conta. Água conta. Eu limpo a paladar. Eu tô tomando uma bebida chamada Viva la France, que é em homenagem e memória aos que pereceram. Se deram mal, assim. Pesado. Vamos falar de Star Trek? Pesado. Eu estou bebendo porque é álcool. É porque é álcool.
Porque se fosse sólido, como ela ia. Vamos falar um pouco mais sobre álcool aqui. Pela Libelau, que... Vamos falar sobre álcool. Eles falam que você não pode chamar nunca uma pessoa de slow and emotive, tipo, devagar e emotiva. Porque todo mundo sabe que isso significa bêbado. Uhum. E o Spock, ele ficou muito isso. Porque o raciocínio dele ficou bem mais devagar. Ele ficou meio space happy. Mas desde que tocou space a mão da enfermeira, ele já saiu da sala diferente. O andar é diferente, né? Inteiramente. Não, o metabolismo dele é diferente, né? O metabolismo dele é meio vulcano, né? Isso então... que eu ia falar, com 247 batimentos cardíacos então... e um outro, talvez ele processa o negócio muito mais rápido. Mas é por isso que ele foi atingido tão rápido e talvez tenha conseguido se curar tão rápido. E tem um momento que McCoy fala que o sangue dele é diferente. É verde. Né? Mas eu não sei se ele tá brincando, tá? Eu não sei se ele tá brincando porque o Spock até fica meio irritado. Fala, tá. Então ele ainda fala, enquanto a minha fisiologia ser diferente, eu acho muito bom, né? Um elogio, sei lá. Pra mim é um elogio. Uma coisa assim, né? Justamente pra ele ter uma outra referência de... Eu não botaria minha mão no fogo. Talvez seja importante no final do episódio, né? Presta atenção. Eu não botaria minha mão no fogo pelo sangue dele ser verde. Eu não sei. Não, mas pela fisiologia dele ser diferente, eu acho que até colocaria minha mão no fogo. Sim. Porque é uma outra referência, assim, pra o cara não, não... cuidar dos... E é a segunda no vez outro episódio... que ele fala. É a segunda vez que ele fala da fisiologia dele. Porque no Man Trap, que tinha exatamente o que ET que ia. Você quer falar? Não, exatamente o que eu ia falar. Ele é. O ET vai tirar todo o sal, do organismo da pessoa. O Spock falou: não, a minha fisiologia é diferente, mas evoluiu... meu sangue é diferente. Não, a gente evoluiu de um oceano diferente do que você. É verdade, isso. Então. É uma referência a Darwin, né? Sim. Puta, é genial, cara. É genial. Roddenberry. Não, acho muito legal. Explicações sci-fi para outras espécimes, para outras biologias. Acho que isso é um negócio muito importante. Que isso uma coisa dá pra lógica, gente uma né? coisa... Exato, o momento que a gente consegue colocar tantos fatos atrás disso, aí que começa a ficar real. E é legal que eles vão criando isso aos poucos, né? Como a gente já conversou em outros episódios. Hoje em dia você vai colocar uma série de televisão no ar, uma série nova e tal, ele descreve uma bíblia inteira sobre como que é tal raça, como que é tal Acabou, povo, cara. Como que é isso, como que é aquilo. E no caso do Star Trek, não. Eles foram criando conforme o barco foi andando, né? Então, eles não sabiam direito o que estava acontecendo. Eles diziam, pô, vamos criar assim, pô, Spock, agora eles colocam que o Spock tem sangue verde. E beleza, isso virou canon, sabe? No próximo episódio, quando o Spock for sangrar, eles sangram verde, cara. Não sabia. É ok, né? Beleza. Eles, é aquela brincadeira do nunca contradiga ninguém, né? O outro roteirista falou que o sangue é verde, os pocos estão sangrando, eu vou colocar ele verde. Né? E aí vai criando esse universo, né? Conforme o barco foi andando. A continuidade deles deve ter sido inacreditável há anos. Tem uns problemas de continuidade bacanas ainda na série, mas. A gente fala no episódio de fechamento da primeira os temporada. Os problemas de continuidade. Mas esses erros de continuidade você vê nos filmes de hoje, enfim. Sim. É normal. Hoje acontece, imagina 50 anos atrás. Continuistas, prestem mais atenção nas coisas. Esse negócio de escrever uma bíblia pra, sabe, pra definir todos os personagens. Isso eu não vou me aprofundar, mas o primeiro que eu lembro que falou disso foi o Tolkien. Que ele tinha uma garagem que ele definia numa maquete gigantesca cada um dos personagens. Bom, é isso aí, o primeiro bloco foi esse. E a gente volta daqui a pouquinho com mais Naked Time. Então é isso aí, estamos de volta para o nosso bloco final de Naked Time. E vamos lá, alguém quer falar mais alguma coisinha? Não, vamos uma discussão, bêbado favorito da história. Bêbado favorito. Sulu acho que... Não, posso mudar? Spock. Eu gostei mais do Spock, Chorãozinho. Ele ficou muito emotivo, muito romântico. Eu sei que vai demorar muito, ou não, né? Vai, que eu mordo a língua. Vou demorar muito pra ver o Spock chorando. Ainda mais por
que alguém... Uma outra mulher... Eu tô mulher... pensando quando é que ele chora. Não, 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 sem spoiler. Uma mulher veio falar com ele, não, eu te amo. Oh, meu Deus. Mas você percebe que o choro dele não foi, não foi um choro de humano, né? Foi um choro de libertação, foi. Assim, né? Ele tava segurando aquilo, é, porque ele não fala só... Ele fala, pô, ele fala pro Kirk, toda vez que eu sinto amizade por você, eu sinto vergonha. Né? Porque eu tenho que renegar esse sentimento, né? Sim. Mas eu acho que... E ele chama ele de Jim o tempo inteiro, não chama ele de capitão nessa hora. Assim é como Jim. Assim como McCoy. Depois dos tapas, né? Depois dos tapas. Mas, no caso do mulher Spock... Mulher de malandro. No caso do Spock, deve ser muito difícil mesmo ele colocar pra fora isso, porque não é da natureza dos vulcanos, né? Expor os sentimentos. E o Spock tava fazendo aquilo... Uau, abertamente, assim, tipo, eu tô chorando, tô... E isso me remete à infância de todo mundo, né? Tipo, quando a criança nasce, é um tapa na bunda pra chorar, é uma coisa forçada. É a reação mais comum de uma criança é chorar. Sim. Então acho que foi a primeira reação emotiva do Spock ali. É natural, né? É. Da criança é natural. Chora aí, Marcos. É natural, então, talvez dele foi uma reação completamente natural. E não só isso, ele se colocou nos sapatos da mãe dele na hora. Sim, nunca falei que eu amava, né? É. Ela tava num planeta que tergentemente era uma coisa ruim, ela como... Humana, que é emotiva por natureza, né? Eu nunca disse que amava. Puta, então, é esse tipo de coisa que eu não sei quando eu vou rever no Spock. Uhum. Então, pra mim, eu acho que o bêbado, meu bêbado predileto é o Spock, cara. Dois. E você? Dois, né? Bom, eu gosto do Takei, cara. Eu achei que o Takei foi muito além. Ele foi formidável. Ele foi bem mais divertido, eu acho, né? Foi divertido. Apesar do Riley lá tentar ser o divertidão, de ficar cantando lá, ele foi bem chato, né? Ele foi mais penteiro. Eu não sei se ele foi o bêbado divertido. Que geralmente o bêbado que fica cantando e não sei o que, que eu sou o capitão e tudo mais. Esse é o bêbado chato. Esse é o pentelhão, é o pentelho. E o Takei foi bem divertido, pô. O cara com a espada e, meu. Richelieu, né? É, chavecou a Uhura. E legal que a Uhura, um detalhe rapidinho, né? A Uhura tentou desarmar o Sulu no chaveco, né? Uhum. Sim. Os seus artifícios. E aí o femininos. Sul foi imune ao chaveco da Uhura. Aí, ó, ponto pro Sul. Dele. É. Ok. Ia falar que era ponto pro Sul gay, mas não, né? O Sul foi macho. Eu acho que ele deu uma enganada. Ele deu um contra. Sim. Uma contra magia. Foi muito macho. Fique quieta, eu estou aqui para te salvar, donzela. E pegou ela e já eu acho legal assim, a chaveca sou eu. Ele pegou ela pela cintura, assim. E aí ela fica desmontada. Opa, o que aconteceu, né? Oh my. Todo mundo diz oh my. Oh my. E você sabe que quando o diretor chegou pro Sulu, pro Takei, né? Chegou no camarim lá dele e falou: Sulu, Takei, tira a camisa aí, né? Vamos ver se a gente vai fazer essa cena com camisa ou sem camisa, né? E aí o Takei foi lá, né? Tirou a camisa e tal. Aí, obviamente, escolheram por ele estar sem camisa, porque o cara tava todo em forma, né? E tal. Parecia o Bruce Lee. Parecia o Bruce Lee. Cara. E aí o. Reza a lenda que o Takei passou tipo 2 dias fazendo flexão de braço assim o tempo inteiro pra ficar mais inchadinho assim, né? Pra dar uma trincadinha. YMCA total. É. E aí ele fazia 5 minutos antes do shot, né? É. Pra dar aquela inflada, né? Dar aquela suadinha. É, e aí foi o solo de sem camisa. Oh, e que puta. Virou meme na internet hoje em dia, né? E é super icônica a imagem dele. Sem camisa com espada, né? É quase uma imagem que define Star Trek, né? Curioso, né? Simpsons, uma espada, né? Passou. Simpsons tem o Sulu. Tem o Sulu. Eu acho também. É? É, tem Simpsons tem no futuro, mas. Takei dominou o mundo depois de Star Trek, né? É um cara foda, um cara legal. Takei é legal pra caramba. Legal. É um bêbado divertido. My! Oh my! Só um comentário a respeito do que o Spock disse sobre eu vim de outros oceanos, outros mares, não sei. Me lembrou o fato deles terem encontrado água líquida em Marte. Uhum. Né, porque eles estão procurando outras fontes de vida. Porque isso que eu acho interessante, porque eles estão procurando outro ponto zero da evolução. Um outro princípio. Ainda tem muitas dúvidas em relação a isso, né? Você, sim. Tanto que mas ainda a pandemia, eu acho que é.
alguma coisa caiu na Terra que permitiu que a vida acontecesse, ainda é uma teoria plausível. Sim, é uma das. Está decidido ainda se foi só com o que tinha na Terra ou se caiu alguma coisa que ajudou a gente. Como é que é o nome? A Pangênese? Pangenia. O que é a Pangeia? Não, Pangeia. Aliás, pela reunificação da Pangeia, gente. É isso aí. Vamos defender essa causa. Esse negócio de... Bom, a gente vai se corrigir em relação a isso. Raça... Esse negócio de minha raça evoluiu de um outro oceano, isso é muito Milton Nascimento pro meu gosto, cara. É muito tipo... Que... Ok. Eu evoluí de um outro oceano diferente do seu, sabe? É muito... Sei é mais lá. Javan, eu acho. Muito de um... É mais Javan, não, cara. Não, não fala do Javan, Minto. Pô. Olha, então, quando num podcast de Star Trek a gente ia falar de Milton Nascimento e Javan, só com o Daniel mesmo, né? Cara, a gente percebe que isso tá agindo. Ok, Javan, make a time. O vírus do Psy 2000 chegou aqui. Chegou aqui e daqui a pouco a gente vai tirar com o Psy 2000. Tô suando já. Opa, não faz isso. Só eu que tô com frio aqui, só eu que tô com frio. Mas o que a gente tava falando da minha donzela. Bom, monolito? É, e aí, enfim, eles vão lá, de última hora eles conseguem. Eles descobrem que o Riley lá tinha desligado o motor e o planeta começa a implodir, então a massa do planeta vai aumentando, vai puxando a Enterprise pra cair. E a Enterprise já começa a entrar na estratosfera, tá queimando a Enterprise do lado de fora. Ah, tá. E o Scotty vira e fala, eu preciso de meia hora pra fazer esse motor esquentar pra eu poder usar, misturar matéria e antimatéria. Tinha entendido 6 minutos. Não, 30 minutos que pra esquentar o motor, né? Pra poder usar dobra, usar o cacete, usar tudo. Ok, verdade. E o Riley tinha desligado o motor, então... Tava meu frio. Deus do céu. E aí eles questionam... álcool, a Enterprise. É álcool. E aí eles questionam que, meu, tem que ter uma mistura aí que a gente consiga misturar matéria e antimatéria sem ter que esquentar e tal. Fissão nuclear, sei e lá. E ele... eu acho que o Scotty questiona, não, isso é só uma teoria, nunca foi testado e tal, não sei o quê. Uhum. Nem se a gente poderia testar com menos de 1% de chance se a gente tivesse não sei quantos computadores testando... semanas e tal, não sei o quê. Ele disse que ele falou que eu precisava de pelo menos 30 minutos. Isso. Nossa, uau, 30 minutos pra quebrar uma lei da física. É, pra quebrar uma lei da física, 30 minutinhos. Não, 30 minutos é pra esquentar o motor. E aí, nessa que o Scotty fala que eu precisaria de não sei quantos computadores durante uma semana pra calcular isso e tal, não sei o quê, o Kirk vira e fala, opa, tem o Spock, vou chamar o Spock. O Spock é o melhor computador. Chamou bastante. É. Vários Spock. Computadores uma semana? Eu tenho o Spock. É tudo que eu preciso. O super trunfo Spock. E aí o Spock tá lá chorando e tal, aquela coisa toda. No meio dos dois se estapearem, o Spock descobre que não, existe uma mistura. Dá pra fazer esse negócio acontecer. Aí ele volta. Ele volta ao normal. Ele chegou... No momento que a lógica domina ele de novo, ele... Bom, sou o Spock, fiz as contas, vamos salvar a nave, né? Eu acho que quando ele bate no Kirk, ele tem essa ruptura... Me lembra, entendeu? Tipo, os Terror. Ele tem uma talvez, ruptura. Ele dá o tapão. Não, ele com dá certeza, o tapão. Agora bati no Spock. Go. Oh. me lembrou CS. Stay together, team. Go. Talvez tenha o momento que ele volta. Sabe, ele bateu foi na tapa do Kirk, talvez. Ele bate no Kirk, ele... Voltou. Fiz merda. Não, nem o tapa que ele levou, porque os tapa do Kirk... Eu não tava nem percebendo. Não, quando ele bate no Kirk... Bate desse lado agora bate desse. Tá errado isso aqui. E aí ele volta assim, né? Tá bem observado. O mini sangue sendo gravado. Não, tipo, ele tipo bate no Kirk. Agora que eu bati no capitão. Peraí. Eu bati no capitão, meu amigo, e fiz ele voar a mesa. Tem alguma coisa errada aí. Saindo de uma mosca. Ele volta assim e ele vai pra pro motor lá, né? Pra parte de engenharia, que aliás é um dos cenários novos e super legal, né? A gente vê a parte da engenharia da Enterprise ali. Você vê finalmente os motores, super bonitinho, né? Aquele ecrã estático. É. Né? Nossa, acho aquele cenário muito legal. E é um cenário grande, né? Eles mostram um monte de coisa e os atores ficam pequenininhos, né? Realmente é um negócio grande, né? Muito bacana. Acho que é forçado pra dar essa impressão mesmo. Não, eu acho que o cenário era grande mesmo. Eles realmente construíram um negócio grandão. Um galpão, né? Galpão, se não me engano, os motores, né? É, são.
Pelo formato, eu acho que eles estão em uma das nacelles. As nacelles são as duas Coca-Colas do lado da pizza. Ah. Obrigado por. Ok. Obrigado por mencionar isso, porque eu não conhecia a geografia. Nacelles. Enterprise. Eu acho que sim, porque é um triângulo, né? E quando você vê de fora, aquela parte parece que é um triângulo, de alguma maneira. Não sei se em escala daria certo, mas enfim, me deu a impressão que é ali. E nessa Spock e o Scotty saem, vão pra lá, o Kirk fica sozinho, né? Mandou tirar todo mundo dos corredores, ele tem que ir pra ponte de novo, né? E ele se trava inteiro, ele vai andando com dificuldade, ele fala, meu, não posso perder, né? Não posso perder a Enterprise, né? A Enterprise tem que ficar em pé. E ele vai lá e entra no elevador, vê lá o... A pichação, Sinners repent. E enfim, ele chega lá na ponte, o McCoy rasga a camisa dele, porque obviamente a gente tem que ter pelo menos o ombro do Kirk do lado de fora. E aplica. E aplica o soro pra. Que engraçado que ele nem se toca que ele foi. É legal que ele nem se toca que ele foi aplicado o soro. É, né? Que ele foi rasgado. Tipo, o McCoy. Ah. Ah, poucas cenas antes, né? O McCoy ele manda uma mensagenzinha falando, eu já descobri, eu sei. Descobri, que é porque ele testa no Sulo e o Sulo volta ao normal, né? E ele. Opa, achei a solução. Tem uma dor. Deixa que eu tô bem, me solta, eu vou. É. Falta da. Sofreu uma dor incrível, gritou, não. É, ele manda o pessoal do laboratório reproduzir lá a fórmula dele. Reproduz um monte aí e vai pra dor. Eu acho engraçado ele tenta, porque o pessoal tá surdo. Eu acho engraçado que ele tem uma dor incrível. Passa, acho que uma cena e ele fala, não, eu tô ótimo. Me deixa eu voltar. E é legal que nem sentiu a dor, né? Mas é que nem comer wasabi, cara. É que nem comer wasabi. Você come assim, tipo, arde no começo e depois passa. É igualzinho comer wasabi. O Sulo devia estar acostumado, né? Prato típico. Aqueles ervilha torrada com wasabi, né? Pra mim é ótimo. E aí ele, bom, enfim, ele vai lá dar o comando pra... Ok, então vamos lá. Eu pergunto pra mas em que direção, né? Tanto faz, pra onde a gente veio? De onde a gente veio? Ah, de onde a gente veio. Fez. E pega lá. Eu não fiz nada, foi você. Perdão, câmera. Enfim, ele dá o comando de volta. Sim, eu não mexo. E ele ainda tá meio sob efeito do negócio, ele olha pra Yeoman ali do lado. Ele tenta falar alguma coisa. Ele levanta a mão assim pra encostar nela e. Eu sou o capitão, eu não posso me dar o luxo disso, né? Dessas coisas. Ele tava bem no. Bem no liminarzinho. O antídoto tá ativando, mas ainda não tá 100%. Mas ele se segura, não fala nada. Ele fala sem uma praia pra andar, né? E tal, porque ele tinha falado que ele queria uma praia pra andar, pra descansar. Ah, olha pra ela. E ela vira e fala: o quê, né? Então, ele tá ficando loucaço. Nada, né? Tal. E... Foi o último suspiro daquele. Vírus, ou aquela... É o último resquício dele, certeza. É, e aí ele... Enfim, eles conseguem ligar o motor, o intermix lá deles, a mistura do negócio funciona, e eles voltam, eles saem lá do empuxo lá da órbita do planeta. Eles literalmente dão um backtrack, na verdade, né? E aí, opa, ufa, estamos salvos, que bom, né? Tá, não sei o quê, todo mundo feliz, e aí o Sulu vira e... Capitão, tem um negócio errado aqui. Aliás, é muito inesperado, né? Uhum. Absurdamente inesperado. Inesperado, mas construído, né? Porque o Spock ele fala, né? Que não existe uma mistura de. Uma relação entre tempo e matéria. Então ele fala, é construído, mas. Uma relação entre a passa matéria super e despercebido. Muito sutil, né? E na hora o Sulu fala, o relógio tava voltando pra trás aqui, essa porra aqui. O que tá acontecendo, né? Time warp. E uma. Foi traduzido como dobra temporal, né? Dobra temporal. E aí o Spock fala, mas capitão, isso aqui vai nos abre muitas possibilidades, nós podemos ir pra qualquer tempo, qualquer... Puta, espaço, nesse mapa, ponto o Kirk... Qualquer mundo, nesse qualquer ponto o Kirk ganhou muitos pontos comigo de falar, melhor não mexer, a gente não sabe quais são as implicações. Quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia. Mantém ele constante, ele fala, a gente adquiriu um poder aqui, só que a gente não tem... Guarda. A sabedoria pra usar isso aqui. É o plano Z isso aqui, né? Vamos estudar isso, depois a gente vê. Nessa parte que eles mencionam que eles podem fazer isso em qualquer planeta, né? Tipo, voltar no passado em qualquer planeta que eles visitaram. O Spock vira pro Kirk e fala, mas existem outros planetas
que nós já visitamos, nós podemos revisitá-los. E aí, o que, que você quer fazer? Não, não, não mexe com isso. Mudar a história. Né? É, mudar a história. Logo manda um, dobra um em frente e vambora, né? Segue ele ele meio que ignora, né? Dobra um, não tô com tanta pressa, né? Então dobra um. Mas é legal ele. É legal o seriado citar essa, esse backtrack, essa viagem no tempo. Uhum. E é, eu sei que vai, ser uma reincidência. Em alguns episódios mais pra frente haverão outras viagens. E é legal que a gente não fica muito claro se eles descobriram a viagem no tempo ali, naquele momento, né? Assim, pelo menos pra ele, sim, mas a gente não sabe se outra pessoa em outro ponto já tinha. Ninguém. O Spock não vira e comentar, não, porque teve outro planeta que tal cara teve o mesmo resultado, né? Foi um efeito colateral de uma manobra, inclusive. Sim, foi um efeito colateral. Foi totalmente sem querer, assim. Uou, olha isso. Cara, inclusive. Isso também é importante. Inclusive, uhum. Eu vou fazer um adendo que isso me remeteu automaticamente a um filme que eu não lembro o nome, que é que tem o Alan Rickman, no caso seria o personagem de Spock, com a... Galaxy Quest. Galaxy Quest, exatamente. É Sigourney Weaver como Uhura. Sigourney Weaver como Uhura. É, o Tim Allen como Kirk. Tim Allen como Kirk. É. E eles exatamente... É a maior sátira de Star Trek da história, cara. É muito, muito legal, cara. Inclusive tem o personagem do Wheaton, né? Sim. Meu, é genial. E eles usam o último recurso deles, é alguma coisa que eles não sabem qual é o efeito. E no caso eles voltam 13 segundos, se eu não me engano, 3 segundos no tempo. Sim. É, e esse Sigourney Weaver tava com 50 anos naquele filme, procurem fotos, vocês não vão acreditar. Nossa. Meu, inclusive era tipo uma Julie Newmar da nossa época, talvez. E, nossa, pra mim foi muito, assim, é muito inesperado esse final. Que assim. Final tesão. Ele vem do nada. Porque eles poderiam dar outro final qualquer, né? Assim, não, ó, arrumamos aqui, conseguimos sair, tá tudo em ordem. Literalmente, o tema, né? Pegamos a rotatória em Alpha Centauri e voltamos. É, eles podiam terminar como todo episódio. Chega o Spock e o McCoy, cada um de um ladinho da cadeira. E, nossa, então, né, temos que tomar cuidado com os nossos desejos secretos e tal, né, não sei o quê, porque o búfalo e o cacete, é, né? Então, diário de bordo, dado celular, 17.000.02. E dobra um, siga em frente, vambora. E acaba o episódio, né, mas é, não. O que é um pouco diferente, voltando à semana passada, que é um pouco diferente do final do último episódio, que é completamente... depressivo, é um final depressivo, ao contrário desse que é um final de esperança. É, ou tipo, descobriu um negócio novo. Sim. É um final de descoberta, uau, porra, o que me espera o próximo episódio? É. Newton, o que espera o próximo episódio, Newton? O próximo episódio chama The Enemy Within. Nossa, inimigo senhora, interior. Cara. Eu tenho uma música com esse nome. Uma música do Rush. Vou colocar. Ah, sim, o Rush tem uma música dessa. Tem. Qual que eu falo agora? A minha ou do é Rush? A parte, ela faz parte da trilogia do medo. Que inclusive tem Witch Hunt, The Enemy Within e The Weapon. Okay, e tem um jogo também que chama Gabriel Knight, The Enemy Within, né, o segundo da trilogia. Pra quem lá manja de Rush, tá legal aí a citação. Também. Enfim, oh, vários Enemies Within, mas o da semana que vem é do Star Trek e a gente vai voltar naquele assunto lá. Ah, aquele assunto. Aquele lá. Que assunto seria esse? E vamos para as notas? E é isso aí, vamos lá, vamos para as notas. Só um adendo antes só, uma coisa que me deixou muito desesperado no fim do episódio. Que data que ele coloca no diário de bordo? Pois é, porque eles voltaram 3 dias, exatamente, né? Exatamente. Pula isso. Eu sou o capitão, não preciso fazer meu diário todo dia e tá tudo em ordem. Foi o diário na hora que ele fez. É 1703 é o que ele fala no começo do episódio. E eu não sei se ele segue o calendário ou uma sequência lógica. Pode ser o dia seguinte. Por mais que ele tenha voltado no tempo. Fez sentido? Não, não, não. A data estelar é uma data mesmo. Então se ele voltou, a data estelar volta. Ah, então ele voltou, cara. Simples assim, voltou a folhinha. Vai ser uma bagunça, não é? Não. Como é que ele vai justificar isso pro almirante, né? Cara, 3 dias ele teve 3 sábados no final de semana, sei lá. Então vamos lá. Nota, Japs. E aí? Eu quero dar 5, mas eu não sei se eu devo dar 5. Calma, Japa, controle. Guarda esses 5. Tem muitos anos ainda de série pela frente. Tá, eu vou dar um 4,75, só pra falar. Nossa, que não é 5. Bateu na trave, foi bom. Uau.
Cara, o último episódio de 4,5 porque foi... Essa foi a nota mais alta até agora, né? 4,75. 75, nota mais alta. Eu me perdi um pouco nesse episódio, eu preciso reassisti-lo, mas eu acho que uns 4 pontos nesse episódio, um pouco maior do que o anterior. Né? Porque realmente dá essa... dá abertura. Né? Esse episódio dá uma abertura assim, pra você pensar mais ainda sobre ele, pra você rever ele. Acho que pra ter que rever ele umas duas vezes, assim, pra sacar. Sim. Mas é um episódio complexo. Né? Eu gostei da ideia do álcool, né? A maneira que o álcool interage nas pessoas. Uhum. Sabe? Eu acho que fica com uma liçãozinha de moral. Meu, acabou. Então, quem, né? Ninguém bebe aqui. Vou tomar o meu suco. E eu acho que a moral é essa. Crianças, nada, não bebam. Se beber, não dirijo. Stay away from town. Se beber, me chame. Então, 4 pontos pra esse episódio. 4 pontos, ok. 4 também? 4,5. 4,5. Acho 4,5. Meu, achei realmente bom esse episódio. Esse episódio é bom. Pirei. Aliás, um episódio que você assiste, você fala, nossa, eu quero assistir muito Star Trek, né? Meu, achei realmente legal. E o final é um tesão, e no meio também é legal, e tem o Sul, mano, esgrimista, e tem várias coisas, né? Se tivesse o Uhura cantando... Se tivesse o Uhura... É um 7. A gente estourava a marca dos 5 pontos. 8, porque tem 3 pontos a mais. Exato. E tem o Spock bonitão, só de camiseta. É verdade. Aparece. E eles entram em coisa biológica de Vulcans, que eu acho um tesão. Isso, que eu acho legal ver coisa científica. É um Technobabble, né? Exato. Mas não é um Technobabble, né? Exato. Enfim, é legal. Você começa a lembrar dos detalhes e acha legal e quer descobrir mais. Por isso que a galera começa a se envolver e quer assistir mais Star Trek e descobrir mais coisa. E... 4,5 acho que é 4,5, justo. 4,5, notas altas esse episódio. Acho que é justo, acho que é justo. Olha, pelo Technobabble, né? Ele já ganha um ponto. Pelo Spock aflorando as emoções dele, ganha outro ponto. Pela backtrack, pela inclusão da viagem no tempo, eles ganham mais um ponto. E, cara, o Sulu, ele ganha mais meio ponto. Não, 3,5. Não, ele já ganha mais meio ponto. Ele, por meio ponto, não passa o episódio da semana passada, que eu dei 4, se eu não me engano bem. Não lembro. Mas a minha mulher... Acho que é 3. 3,5. Ele passou da semana passada. Né? Não, eu acho que eu falei 4. Acho que eu falei 4. Tenho quase certeza que eu falei 4. 4,5. A inclusão do álcool aí, então, né? O retorno de um velho amigo. Então, cara, 3,5. Eu acho que esse. Oi? A volta da número 1. Também. A volta do número 1. Como uma nova Christine. Então, como eu tô alcoolizado, somando tudo isso daí, vai dar 3,5. A conta é minha, eu somo como eu quiser, né? Né? Se isso aqui tivesse cheio, sei lá. Seria 4,5. Seria uns 7,23, sei lá. Ah, 3,5. Eu gostei do episódio, mas eu ainda acho que não foi tão cerebrino e tão introspectivo quanto o episódio de semana passada. Charlie, mas eu gostei bastante, né? Tô acostumado, na média, tô acostumado com 2,5. Com 3,5 é uma nota justa pra mim. Show. Boa. Legal. Eu, semana passada, dei uma nota 3 e... acho que foi 3,95 e, enfim, esse eu vou dar 4, porque eu gostei muito, bastante, todos os pontos que eles já falaram, só reafirmo, enfim, 4. 4, boa nota. Boa. Boa. Eu vou... Então, nota mais baixa do grupo, de novo? talvez seja a nota mais baixa. Eu vou dar 3,5. Opa. É uma nota mais alta do que eu tô acostumando dar, porque eu acho que esse é talvez o... É o primeiro grande episódio de Star Trek. Episódio sem contar piloto. Esse é o primeiro grande episódio de Star Trek, assim, que você... Tem a equipe toda, você tem todos os personagens definidos, você tem uma puta história, você tem um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo. Volta na número 1. Volta na introdução da enfermeira Chapel. São vários detalhezinhos que fazem esse episódio ser o primeiro grande episódio de Star Trek, na minha opinião. Então, 3,5. De novo, porque Star Trek pode muito mais ainda e a gente tá chegando em alguns episódios muito fortes. Oh my! Eu vou ter que decimais depois disso. Oh, isso.
É, então até semana que vem. Compartilhar minha câmera aqui. É, a gente teve uma falha numa câmera aqui. Duas, na verdade. Duas, na verdade. A do Japa que tá, desligou ali. Então, já tô compartilhando. Aí. Compartilha essa aqui. Com todo mundo. Então a gente tá até semana que vem com The Enemy Within. Até lá, em Papo nas Estrelas.